galera do meu canal, belezinha? Estamos começando aqui mais um videozão diretamente aqui do da RN, acho que é 023, não foi, o corrijo, com destino a Ponta do Mel. Acho que é aqui que a gente vai passar nesse parque. Olha só, galera, que visão ali, aqui, top de verdade, viu? Aqui na fábrica, um pouquinho ligeiro, que a galera hoje tá meio apressada, não sei porquê, mas releva. Ia arrasando do passarinho, que é onde constrói, galera. Aí, ó, as peças, tá vendo, um pouco ligeiro, mas é aí. Acho que eu mostrei no vídeo da outra vez, mas pra quem não assistiu, tá aí. E mais aqui na frente tem parque de usina, ou um parque de energia solar. Mais aqui na frente, deixa eu só ver aqui onde é. Aqui, ó. Só placa de energia solar. Usinas fotovoltaicas. Aí, ó. Se perde de vista, velho, as placas. Ó. Olha aqui pra frente um pouquinho. É, como dizem, né? Energia limpa. Isso aí é energia limpa, que não agride o meio ambiente. Esse aqui parou, acabou a pilha. Esqueci que eu tô gravando. Então é isso, galera, passou ali no parque eólico, na usina de energia solar, né, também, no parque de energia solar. Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar aqui. Quando a gente tá chegando na Ponta do Mel, no Mel, como a gente chama aqui, a gente retorna o vídeo, tamo junto. Então, galera, voltando aqui num lugar que eu não tinha andado ainda. Vamos ver aí pra onde a gente vai. Rapaz, muito obrigado, galera, pelo primeiro passeio aqui que eu trago, Stephen, você está nessas correrias todinha. Tem bicho morto por aqui. Acho que a gente tá indo, se eu não tiver enganado, a gente tá indo no Mirante das Três Cruzes, onde foi gravado o filme Maria Mãe de Deus. Vou até olhar aqui que a GoPro tava só com um tracinho. Opa! Tava só com um tracinho de bateria. Vamos subir. Chegamos. Mirante das Três Cruzes. Tem que deixar as motos por aqui, não pode entrar com moto.
pra não virar bagunça. Não, não vou entrar não, deixar aqui mesmo. É o jeito. Oi, Yoshi. Yoshi, aqui foi o cenário que foi gravado um filme com o padre Marcelo Rossi, que o nome é Maria Mãe de Deus. Segundo o Maia Motovlog, foi gravado os Trapalhões. Ei, Maia é massa demais dele. Puta que... Ele disse que foi gravado os Trapalhões aqui. É nóis, galera. Tamo junto. Então, galera. Ei, foi esse lugar aí. Tamo aqui no... Tá bom aqui, vê se abafa mal o som. Tamo aqui no Mirante das Três Cruzes. Em Ponta do Mel. Lugarzinho top de linha. Foi gravado o filme Maria Mãe de Deus com o Padre Marcelo. Mas não é Marcelo Tapa, né? Padre Marcelo Rossi. Aqui, galera, tiveram que fazer essas barreiras de contenção aí porque tava tendo muito suicídio. Aí vocês perguntam por quê? Aí eu vou mostrar aqui. Espera aí que a gente vai. Ponta do Mel, Mirante das Três Cruzes. Vou mostrar aqui a vocês. Aqui as falésias. Maria Mãe de Deus. Olha aqui, ó. Mais top. A cabeça aqui é baixo, vai rolar. Fecha a viseira, pô. Não sou eu, não. Deixa a viseira, fica mais top. Deixar esse takezão pra vocês aqui, ó. A descida da ladeira. Aqui imagem top. Marcelo passou direto. Fui. Eita, que a galera tá empolgada. Então, galera, estamos saindo aqui de Ponta do Mel com destino à Areia Branca agora. Vamos tentar a balsa lá, né? Vamos ver se vale a pena aguardar o próximo horário, porque a gente tem que esperar o horário da balsa, né? Todo mundo sabe que pra onde você for, onde tiver balsa, vai ter que ter horário, né? A balsa, queira ou que não queira, ter um horário das travessias. E vamos filmando esse litoralzão aí da Costa Branca, né? Top de verdade. Aí, caso em Ponta do Mel, ou em Ponta do Mel não, caso em Areia Branca aí, cemitério. Caso em Areia Branca a balsa for demorar um tanto significante que dê pra gente esperar, tipo 40 minutos, uma hora até, talvez, a gente vai aproveitar esse horário pra dar uma volta lá dentro, mostrar aí Yoshi, né? Que o rolê de hoje aqui é... Pra gente, além de a gente estar desfrutando aí, aliviando os estresses do dia a dia, ela tá mostrando aí o nosso litoral da Costa Branca aí pro meu amigo Yoshi. Cadê sua mochila?
Tá onde? Ah, pode ir, pode ir. Olha os bichos aí. Stephanie falou agora, eu fiz, eita porra. Caralho, as vacas comem sal. Era a bolsa. Então tá certo. E é isso aí. Power Ranger. Maia Power Ranger. Araújo, a gente achou que Mirella tinha esquecido a bolsa, só que tá na caixa de... no baú de Marcelo. A gente achou que Mirella tinha esquecido a bolsa, mas tá no baú da moto de Marcelo. Lá em Areia Branca. E é isso. Passando aqui um pouco mais devagar agora na fábrica, né? De... Você viu? Mas é porque você já veio pra cá, né? Com o Tiffany. Olha só o litoralzão lá. É bonito. É energia só lá. Não. É não. Tem uma usina aí dentro que armazena a energia, tanto deles quanto das placas. Aqui é a fábrica onde faz esses bichos. Tá aí os bichos, ó. Tudo, é tudo pré-moldado. Aí chega nos cantos, só faz montar. Demais. Esqueci que tava gravando. Vamos conversar de novo. Isso aí. Estamos por aqui. Devagarzinho. Tiramos uma foto. Postei uns negócios nos stories. Então, galera, pra você que quer acompanhar essas viagens em tempo real, a gente posta sempre nos stories lá no Instagram. Então segue a gente no Instagram lá, que é o @alisson_hdmotovlog. Que além das fotinhas chave, né, que eu tô postando lá, de todos os rolês que eu tô passando e tirando, tem também os stories, né, onde você fica por dentro aí da onde a gente tá passando e tal. E dependendo se você for de Mossoró ou da região próxima, quando a gente também vai fazer algum rolê, a gente bota lá, né. Amanhã estamos indo para tal canto. Com exceção dessa vez a gente não chegou a divulgar tanto, porque a intenção é mostrar o litoral pro meu parceiro Yost, né? Mas a gente sempre tá botando lá, galera, tamo indo pra tal canto e tal. Quem quiser colar com a gente. Essa subidazinha aqui da outra vez que a gente vinha, duas carretas abriu. Só que a gente vinha atrás das carretas, né? Os caras não tava nem aí pra quem vinha subindo. Eles abriram ali antes. O cara, quando for subindo aqui, que visto, dava em frente a... Em frente às carretas. Ah, a abelhinha pegou na viseira aqui. Achei pra vocês escutarem o plec. E é isso aí. Acho que eu vou encerrar essa parte do vídeo por aqui. Quando a gente estiver chegando já perto de Areia Branca, como eu já filmei vindo, né?
Só pra vocês verem aí esse... esse litoralzão mais uma vez. E é nóis. A gente volta já. Tamo junto. Então, galera, estamos passando aqui já nas salinas da entrada de Areia Branca, né? Não sei se aqui chama de Estrada do Sal, igual Macau. Macau RN é uma cidade que tem muita salina também, assim como Areia Branca. Produtor de sal muito forte. E tem essa estradazinha assim que passa que essa, as etapas do sal de um lado e do outro, né? E acaba sendo chamada de Estrada do Sal. Não sei se aqui... se aqui é a mesma coisa. Mas é bonito, viu, velho? Vamos estar encerrando esse videozinho aqui em Areia Branca. Na balsa a gente começa outro. Se for pegar a balsa, né? Senão a gente vai fazer o vídeo voltando. E encerrando aí essa pequena, esse pequeno passeio aí pelo litoral da Costa Branca. Creio que a Costa Branca foi nomeada por esse nome aí, né, Costa Branca, devido à quantidade de produção de sal. A Costa Branca vai de Tibau até, acho que Macau ou Diogo Lopes. É praia demais, velho, faz parte do... do circuito da Costa Branca. A gente em Natal, na capital, tem o litoral sul, tem o litoral norte. Aqui em Mossoró a gente tem o litoral da Costa Branca, né? Que é no Alto Oeste até. Até o Alto Oeste todinho, na verdade. Aqui tem o Alto Rodrigues. Praia de Upanema ali. Vai direto. Vendo pra ali. Ele dá um, sei lá, um desnorteado. Essas águas de um lado, água do outro, cara passando no meio. Perímetro urbano de Areia Branca. Então, galera, sejam bem-vindos à cidade de Areia Branca por minha, através das minhas lentes. Não sei se devido à campanha, que eu também não lembro da outra vez quando eu vim, mas é uma cidade bem limpa, organizada. Oi? É bem geladinho, né? Certo. Ouvi. Então, radarzinho de 50. Radarzinho de 50 aqui. Ah, galera, aqui é aquele tipo de interior que ninguém usa capacete. Quando a gente chega de capacete assim, todo mundo sabe que é de fora. Marcelo do Bololó, a Honda aí, ó. Falar em Honda, deixar até um negócio um pouco mais esclarecido aqui nesse vídeo, bem aleatório, mas vamos lá. Muita gente acha que porque eu possuo moto da Yamaha, que eu já tô na segunda, né, eu tenho raiva da Honda. Não, galera, eu tenho nada contra a Honda, não. É só porque a moto que pra mim, no melhor custo-benefício pro que eu faço, é essa aqui. E eu já possuí Honda, já tive a Pop, que pra mim é uma das melhores motos que a Honda fez. seis anos com a Pop nunca me deixou na mão. Não que outra moto vá me deixar, mas tô falando por experiência, né? A gente tomou café aqui. Tinha colado, lá está o adesivo meu na placa. Viu? Ainda tá lá. Ainda tá o adesivo, rapaz. Olha aí quem tava aqui, ó. A daí Playboy, ou tá, né? É, a daí Playboy.
Se eu não tiver com o GPS quebrado, a gente vai entrar direitas aqui. Ei, eu colei. Escuta aí, pô. Eita, do. Eita. Se liga, viado. A placa que eu colei o adesivo quando eu vim em janeiro ainda tá lá colado. Do lado do restaurante que a gente comeu. Agora a gente vai pra balsa. Ver se vai estar de boa lá, se não vai. Agora, galera. Deixa eu ver se tá piscando aqui. Tá. Motovlogs em raiz dentro de Barcelona. Ainda tô com Barcelona na cabeça. Dentro de Areia Branca. Hã? É. Fox. Não, esse aí é mais novo. Campanha aqui foi grande. A prefeitura é bem ali embaixo, já de Areia Branca. A igreja. A igreja, eu vim perceber uma curiosidade através de um amigo meu, Magno, que é daqui, que assistiu o vídeo do drone, né? Que eu botei do drone do parceiro que veio com a gente, que é dos pilotos. Que eu não tive coragem de subir meu drone aqui na época. A igreja é do formato de um barco, velho, em homenagem aos pescadores. Aqui é o centro administrativo. Ei, Araújo. Aqui dá pra subir de moto, pra tirar uma foto ali, viu? Vamos subir ou não vamos? Bora. Vamos fazer desordem. Pegar o centro administrativo, fazer graça. Mas organizando as motos, cada um tira uma vez. Pra não ficar aparecendo foto, moto na foto dos outros. Lá vai mais, mas que bagunça, vai parar a moto. Volto já, galera, tamo junto. Não, na verdade, como eu falei, né? Areia Branca, aqui, ó. É. Areia Branca aqui. Uma estátua em homenagem aos pescadores. Centro administrativo. Ah, vamos pra ali, vocês que querem ficar na sombra. Tem mais onde sentar. E depois vai tirando uma. Aí então vamos arrochar. Então é isso aí, galera. Aqui a gente finaliza mais o vídeo. Vamos organizar as motos aqui. A moto só barra. É isso aí, a bichinha palpa toda obra. E ela força de gás. Cadê a gasolina? É, a Honda é lá, a Yamaha é aqui. Ei, eita, cara, foi mal. Que merda. Ih, caralho. Xibó, agora sabe o que é que dá a massa aqui? Uma foto com um drone, tá o drone ali, ó. Até nós. Tamo junto. We'll be right back.